era Icre. Está o moinho. É a partir daqui, Zé. Aqui é que vamos ter que desfilar. Estás a ver o ritmo deles? Ah, caralho! Tinha um gajo na frente que não estava a foder. Tinha um gajo que parou na tua frente. Aquele gajo estava na frente, não.
Vamos! Uhul! Espetáculo! Espetáculo! Obrigado! Ganhei! Olha, ganhei! Fiquei espetacular! Melhor de sempre! Muito! Top!